Nino Dino foi passear na terra dos dinossauros para conhecer o Argentinossauro. O Argentinossauro. Nino Dino, cadê o seu novo amigo dinossauro? Olha ele aí! Nossa, como ele é grande! O Argentinossauro é o maior dinossauro que já existiu. Sua altura pode chegar a 21 metros. Do tamanho de um campo de futebol. Ele também é bem pesadão. O segundo dinossauro mais pesado de todos. Seu peso equivale a 10 elefantes africanos. O maior animal terrestre que existe hoje no planeta. Por isso, ele anda assim, bem devagar. Ele usa seu longo pescoço para alcançar o topo das árvores e conseguir seu alimento. Sim, ele se alimenta de folhas. Seu nome significa lagarto da Argentina, porque ele vive neste país. Não vai provocar ele, hein, Nino Dino? Quando a noite cai, ele pode enxergar tudo lá de cima. Olha, Nino Dino! Nada como ver a lua de perto, hein? O ovo chocado pelo argentinossauro tem o tamanho de uma bola de futebol. Mais um gigantão vindo aí! Nino Dino, vamos se despedir do seu amigo grandão? Você ainda tem muitos dinossauros para conhecer. Tchau, argentinossauro! Para conhecer o estegossauro. O estegossauro. Nossa, de quem é essa super pegada, Nino Dino? Olha, é o estegossauro. Seu nome significa lagarto coberto ou lagarto telhado. Isso porque ele tem fileiras de grandes placas ósseas nas costas. Ele parece um pavão. Olha como ele anda engraçado, Nino Dino! O estegossauro caminha bem devagar. Isso porque ele é grande e pesado. Sua cabeça é pequena e estreita. A sua cauda possui pontas e ele as usa para se defender. Essa passou perto, hein, Nino Dino?
O estegossauro é herbívoro. Ele se alimenta de plantas. Que delícia essa sombrinha para um almoço tranquilo. Nossa, ele devorou toda a planta. Nino Dino, agora que você está bem alimentado, vamos partir? Tem outros dinossauros para você conhecer. Tchau, estegossauro!